Estacionamento aqui? Vamos olhar. Acho que não é que não, acho que vai pra lá, ó. Tá tudo new aqui, mano. Bem tranquilo. Bom, a ligação do pessoal do Copom passou pra gente que tinha um pessoal roubando veículos aqui nessa região. Ó, ali no estacionamento. Vamos por dentro, vamos por dentro. Ó, o Steve parece que viu alguma coisa aqui no estacionamento, hein? Vamos dar uma olhada aqui. Ele falou que viu uns caras ali no fundo, ó. Vem cá, vem comigo. Vamos olhar aqui, ó. Rapaziada, deixa o like, hein. Vamos que vamos. Começando mais um episódio de GTA V. Hoje estamos trabalhando com a equipe de Rocan. BMW da Polícia Militar de São Paulo, ó. Olha que moto chique, mano. Se liga. Patrulhamento hoje tá como? Eu acho que os caras estão roubando aqui, ó. Vamos entrar aqui nessa viela aqui, ó. Fica atento, eles estão aqui do lado direito aqui, ó. Ó. Tá com maçarico? Tá metendo maçarico. Tá armado. Desce. Cuidado. Cuidado, em cima tem um. Tem um vagabundo em cima. Caraca, mano, meu parceiro tá tomando muito tiro, velho. Vai correr não. Cuidado, querido. Vagabundo me acertou, mano. Tá na mão. Tem um lá em cima. Cuidado. Boa, garoto. Boa, o Steve já tá subindo lá, ó. Mano, o que que foi isso, cara? Os caras estavam roubando o veículo aqui, cara. Se liga, a gente pegou o cara com o maçarico aqui, ó. Todo mundo armado, tinha um lá em cima no telhadinho. Só dando cobertura pra eles. Vagabundo, velho. Tá de boa aí, Steve? Boa, rapaziada. Quero ver o like, mano. Que nós é brabo, pai. Vou verificar que xinga esse vagabundo aqui, ó. Trabalhar honesto ninguém quer, né? Roubar tá fácil, viu? Uma camiseta do canal do Old Bob que esse cara tinha com ele, mano. Se liga nisso aqui, velho. O cara tava com a camiseta do canal Old Bob. Falo nada. Uma seringa vazia, um revólver raspado e um lockpick. Que esse cara tava fazendo com a camiseta do canal do Old Bob, mano? Que isso? Falo nada, irmão. Se é só nesse canal que vocês veem isso aqui, rapaziada. E esse aí, Chico, já olhou? Vou olhar, tá tranquilo. Cadê a emergência ML? Tá vindo aí? Já chamou? Boa, garoto. Tão aí já, ó. Vamos ver o que tinha com esse vagabundo. 15 gramas de maconha e um garfo. Vou te falar, hein, mano. Olha como é que ficou os veículos aqui. Essa trocação foi louca. Vamos revistar o outro vagabundo lá em cima, lá, ó. O Chivo tá só olhando ele lá, ó. IML tá chegando aí também, boa. Vagabundo tava no telhado. Fala aí, guerreiro.
Valeu, valeu. Vou olhar aqui, ó. Tava com a pistola também. Não, this one's gone. 15 gramas de maconha. Uai, outra camiseta do canal de Bob, mano. Tá de brincadeira comigo esses caras, mano. Um pacote de bala, um lápis, um cigarro. Camiseta do canal de Bob, mano. Os caras tudo era fã do canal do de Bob, mano. Se liga, vai vendo. Calma aí, vou aproveitar que eu tô aqui. Não custa nada, né, mano. Só tomar cuidado que não capota lá embaixo. Calma. Do not panic. Help has arrived. Tá de boa, tem ninguém aqui não. Vamos olhar, né, mano? Custa nada. Vai que tá alguém mocado aqui. Nada, tá new, sem novidade. O cara tava aqui em cima aqui, ó. Camperaninha aqui, ó lá. A vista que o vagabundo tava aqui da gente aqui, ó. Falou nada, hein? E pra descer agora? Aí, boa. Tudo certo. Sem pressa. Vamos descer em primeira pessoa, que eu acho que é melhor, né? Aí, ó, a equipe do SAMU conseguiu reanimar o comédia aqui, ó. Equipe do SAMU conseguiu reanimar ele. Vamos algemar e vamos levar. Equipe da rota já tá ali, ó. Sensei, guerreiro. Vai doer, vai doer. Só um pouquinho, relaxa. Tá aí, guerreiro, pegamos um, ó. Deixa o cara da rota levar ele aqui. Apoio do policiamento. QTH, praia de Vespucci. Deixa ele aí, ó. O policial tá aqui embaixo vindo aí já. Tá lá, o policial já vai levar ele, ó. Casa caiu, filho. Levou todo mundo? Demorou. Vambora, vamos continuar nosso patrulhamento. E aí, o que vocês estão achando da BMW? Tô tentando fazer alguns pedaços pra vocês aí em primeira pessoa. Não me acostumei ainda, ó, mas o BMW tá chique, não tá? Estamos trabalhando com essa Taurus só de pistola e taser. Tá eu mais um parceiro meu aqui com a nossa motona, ó. Vambora. Velocímetro funcionando, tudo funcionando, perfeito. Ele subiu aí, vambora. Olha lá, ó, vagabundo, já era, mano. Positivo, Copom. Equipe de Rocan está deslocando o local do QTH, QSL. Indivíduos no visual. Bora, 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 bora. Sai, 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 sai. Tô sozinho. Meu parceiro ficou ali numa outra ocorrência ali, ó. É, esse indivíduo aqui tá com uma van. A princípio ele tava armado. Ele atirou no pessoal. Cautela. Tá milhão, vou passar aqui a viatura de rota. Vou tentar me aproximar do pessoal de Rocan aqui. Tá voltando? Tá voltando, tá voltando. Cuidado, cuidado, cuidado. Bora, filho, sai do carro com a mão pra cima, vai, agiliza. Bora, bora. Mete o grampo, mete o grampo. Ele tá preso. Tá preso? Pera aí. Vou tirar a viatura aqui, ó. Pode tirar ele lá. Tá armado, tá armado. Boa, boa. Foi esperto, soltou a pistola. Vou tirar esse verme da rua aqui. Fica aqui, filhão. Quietinho aí. Tirar aqui a moto da rua. Vou tirar o veículo dos indivíduos aqui da rua. Tem que desobstruir o trânsito aqui.
Ó, peguei a pistola no chão. QF1 na rede. Vem cá, filhão. QPH, Los Santos Internacional. Vamos revistar os dois aqui, pessoal. Equipe de Rocam, mano. Aqui não tem tempo ruim não, que a gente trabalha. Afasta as pernas aí, ô comédia. Ó lá, com foninho no ouvido, assaltando. Acha que é assim, né, filho? Munição de pistola, um pirulito, um lápis, uma passagem de avião. Copom, verifica pra mim, Dylan Bus, 12/5/98. Olha o fiozinho de ouro, mano. Procurado da justiça, velho. Se liga. Citizens reporting. O que é errado, indivíduo? Carrying a weapon. QPH, Puerto del Sol. Passa as pernas aí, ô jovem. Vai, agiliza. Aquele ali é foragido, hein? Ó, um baseado bolado, uma pistola raspada, esse aqui que tava com a arma, 50 gramas de cocaína, um de chavador e um lockpick, mano. Os caras é brabo, fio. Copom, verifica pra mim, Mangas Eco, 17/8/81. Os dois são procurados pela justiça, mano, vai vendo. Copom, pode pedir pra um dos pessoal que levar, são dois indivíduos, que é sério, dois foragidos da justiça. Ó, vou revistar aqui a van dos indivíduos aqui, ó. Vamos abrir e ver se tem alguma coisa aqui dentro. Dois braços humanos, mano. Os caras é brabo, fio. Copom, pode mandar o guincho vir buscar o caminhão aqui. É uma van, que é SL. Van tá bonitinha, hein, mano. Tá aí, rapaziada, equipe de Rocam. Espero que vocês estejam gostando da série aqui no canal. Tô tentando sempre trazer uma novidade, tentando trazer sempre o que eu posso dentro do game, tentando mostrar ao máximo a realidade pra vocês, tá? E respondendo algumas pessoas aí, galera. Infelizmente, eu não tô com vontade de jogar RP, tá? Então, assim, eu espero que vocês entendam. Infelizmente, eu ainda não vi até hoje nenhum servidor que faça um RP massa, mesmo RP raiz, um RP de verdade. Então, eu não vou perder meu tempo aqui largando o que eu gosto de fazer pra ficar passando raiva em servidor de roleplay, beleza? Então espero que vocês entendam. É muita gente mandando pergunta pra mim e eu não tô afim de jogar RP por enquanto, beleza? Espero que vocês entendam. Lembrando, vou estar trazendo uma série de modo zombie, o primeiro episódio aqui no canal, e o outro vai ser lá no canal, no meu outro canal secundário, beleza? Então explode o like, bom dia pra vocês aí, tamo junto, valeu equipe de Rocam. Compartilhe esse vídeo que estamos quase pegando 700k, beleza? Fui! Pra ganhar o pão, pra família sustentar, ele foi atingido e gritam com clareza. Tiro na cabeça, sempre é fatal. Naquele dia, não foi igual, viatura disparada, correndo pro hospital. Aquele dia não seria igual. Tava mais que atingido, avisa Santa Casa, já deixa esperando os anjos sem asa. Barulho de sirene, lá no fundo ele ouvia a conversa que teve mais cedo com sua filha.